Já pensou em tomar um chocolate quente, em frente à lareira, com um grupo de amigos e uma propriedade rural, aproveitando um friozinho gostoso? Pois foi o que a minha família aproveitou agora. A gente escolheu isso para um fim de semana do Dia das Mães e de aniversário de triplo da família. E foi uma experiência muito agradável no interior de Farroupilha. Eu vou depois, mais adiante, eu vou contar, fazer um post mostrando a propriedade onde a gente ficou. Foi uma experiência incrível, super recomendo.